Tá tudo sujo. Olha o desespero do paulista para subir no barco. Que situação desagradável. Isso não acontece. Ele não consegue subir no barco. Você sobe e não consegue andar na água. Vamos dar um zoom. Ver a situação do cara de pertinho. A galera toda empenhada em levantar o cara. Agora, atenção, olha só. Olha a cara dele, gente, olha lá. Que desespero. Passa a perna, vambora. Agora, olha o desespero do cara pra subir no barco, olha lá. Primeiro à esquerda, pra direita. Soltaram o cara. Coitado, afundou de novo, olha lá. Pô, eu tava aqui em cima, bicho. Tadinho, gente. Que Põe o pé desespero. no pneu, que aí você segura aqui na corda, ó. Vai. Pega pela sunga, vai. Levanta a sunga dele não, sacanagem. Vai. Peraí. Escorrega por... Calma, calma, assim não dá. Olha só, eu boto o vaiano aqui, o vaiano, você põe o joelho aqui. Ah, tá. Melhor. Aí, ó. Vai cair. Aí eu quero dizer que ele vai ficar havaiano. A vaiana eu vou pegar. Que caceta, hein? Não foi tão fácil pra descer, pô? Ah, não tem uma escada? É. Olha lá. Peraí. Ainda bem que tem coral debaixo do barco, senão tava ralado tudo já. Vai. Vem. Agora vai buscar baiano. Qual foi a sensação de não conseguir subir? Foi difícil? É Complicado. muito músculo, cara. Dá Mostrou a tchauzinho. estrela que eu pesquei aqui? Não, cadê a estrela? Aqui, ó. Dá lá, dá pra ele a estrela. Deixa isso. Tadinha dela. Vamos levar pra casa. Nada, Não, só aí de tem- volta no mar aqui. Aqui. Aí tem sabão, rapaz. Ó, a partir desse momento, a partir desse momento nós temos evidência que o cidadão em Cunho, ele cometeu um crime ecológico. Crime, diga-se de passagem, E quanto que dá pra inafiançável. morder? Ainda não, que eu vou devolver pro mar. Vamos lá, mostra A intenção não cobre a ação. Ó. Filma ela descendo de volta pra água. Você tá filmando? Boa. Lá vai? Já foi. Eu queria levar ela. Ela vai xingar uns 6 meses a gente agora. É. Ah. Eu vou levar.